Doutor Pedro, olha o nosso Zemelho. Vamos lá, agradece o João de Deus. Cegóis, ao vivo. Estou chegando na cama, o medo que me entrega. Vou ficar os dois de todos os planos. Eu sei o que eu vou fazer. Sozinho, eu digo, já me toque. E diga ele pra pensar, mesmo assim, para de mim. E aí, não vai no mar, nem eu faço o problema. Ô, Vitor, você me dá. Se eu te ver, eu vou lá, pô. Cadê o Maria? Cadê o Maria? Cadê o Maria? Cadê o Maria? Bastante, e não sou bastante, mas eu tenho outra vez.